I got the dynamo of volition, the popo position, automatic transmission with low emissions. I'm a brand new addition to the old edition with the love unconditional. And I'm a drama abolitionist, damn no opposition to my proposition. Half of a man, half magician, half a politician, holding the mic like ammunition. And my vision is as simple as light. Ain't no reason we should be in a fight, no demolition. Get to vote, get to see what you like. Prove creation, compositions already written by themselves. Heck, it's for the people not believing in gosh. Good job, get them up way high, give me that high five. Good time, get them way down low, give me that low dough. Good God, bring them back again, give me that high ten. You're the best definition of good intention. I do not answer the call if I do not know who is calling. I guess the whole point of it all is that we never know really. Trying to keep with the Joneses while waiting for guns and the roses to finish what we all suppose is gonna be the shit we'll soon make. Bumping in wrist lock, twisting up a Rizzler. Kid Icarus on the transistor. Nintendo be giving me the blister. I bend over, take it in the kisser. My best friends are hitting on my sister. Try to tell them that they still a wisher. Cause she already got herself a mister. And besides, that's gross to wanna diss her. Didn't I say? Comprar em brechós é mais barato, ecologicamente correto, já que a peça de roupa é mais aproveitada antes de ser descartada. E agora também é moda entre as meninas descoladas que procuram looks originais. E essa moda está movimentando a economia do setor na região. É. Ana Carolina adora comprar roupas. E ultimamente tem tido um gasto bem menor. Esse short, por exemplo, era uma calça. E eu transformei em um short, cortei. Um short desse você não encontraria em uma loja de marca por menos de 100 reais. Eu paguei 5 reais nessa calça que virou um short personalizado que só eu vou ter. É nos brechós que muitas mulheres têm buscado opções para mudar o visual. E não só pelo preço. Mas é questão mais fashion mesmo, que você não encontra isso em qualquer loja, né? É o diferencial, entendeu? São roupas diferentes. Deixa o estabelecimento em volta redonda, 60% das clientes são jovens. Que o jovem também é aquele que gosta sempre de roupa diferente, tá assim, gosta muito de comprar, né? Antigamente o pessoal tinha muito preconceito, hoje não. Hoje o pessoal quer ver como é que é, quer ver as roupas. Muitas meninas gostam de roupa de marca, brechó tem, com preço muito barato. Tem muita gente que gosta de vir até os brechós, olhar roupa por roupa antes de decidir o que levar. Mas esse tipo de negócio está tão em alta que hoje, além do modo tradicional de compra, já tem peças sendo vendidas pela internet. Foi o que a Aline descobriu há 3 meses, por acaso, e deu certo. Vendi algumas peças que eu não usava mais, elas estavam, né, em boa qualidade. Amigos conhecidos, e aí eu identifiquei a oportunidade, né? Resolvi colocar na internet, que era uma maneira mais fácil de mostrar para um número maior de amigas. Só que aí uma amiga mostrou para outra, que mostrou para outra, e aí cresceu. A maior parte da clientela tem entre 16 e 30 anos. A cada semana, em média, 90% das peças mostradas online são vendidas. Por isso, a Aline está até formalizando o novo empreendimento, já pensando no futuro. Um dia, quem sabe, né? Ficar por conta só desse empreendimento, né?